Oi, pra você que não me conhece, eu sou o Thiago Reis e sejam bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. Muito cabuloso o que a gente fez agora, rapaziada. Vocês viram essa intro, esse comecinho, beleza? Que não é nada fácil fazer, porque, mano, dá trampo. Galera, não é nada fácil, tá ligado? Mas enfim, quem aí do outro lado, beleza, me pediu vídeo, tá? A segunda parte do Pennywise assustando o Renato. Pois bem, rapaziada, esse é o grande dia, beleza? Se você realmente gosta de vídeo de susto, vocês vão se surpreender, beleza? O plano que eu tenho na minha cabeça, eu acredito que vai dar muito certo. Muito, muito, muito certo. De verdade mesmo, tá ligado? Ai, é até difícil de contar pra vocês, mas vamos lá. A grande questão é o quê? Se eu não me engano, o Renato vai ter uma reunião, beleza? Não sei de que negócio ele vai ter que sair, mas depois das 8 horas da noite, ele vai precisar sair com o carro dele. Então o que, que eu combinei com o Léo, beleza? Eu já combinei tudo com o Léo, já expliquei tudo pra ele, mandei mensagem pro Miguel pra ver se o Miguel conseguia vir pra me ajudar, porque talvez seria legal, tá ligado? Porque senão vai estar só o Léo aqui na casa. E, mano, a gente vai tentar pegar o Renato de um jeito, mano, extraordinário, tá ligado? Eu nem vou contar aqui, vou deixar no vídeo pra vocês assistir. Então, se preparem pra loucura agora, beleza? Se não der certo, a gente vai postar do mesmo jeito. Se ele não se assustar, ele vai achar que é eu, né, mano? Com certeza ele vai achar, mas a gente, tipo... É por isso que eu mudei totalmente o meu look, tá vendo, ó? Comprei uma fantasia inteira de palhaço, comprei essa máscara assustadora. Vou segurar um pedaço de, sei lá, talvez a espada, um pedaço de pau na mão. E galera, quando ele for sair, beleza, com a Porsche dele, que ele vai ter que apertar o controle do portão, eu vou estar atrás desse portão, beleza? Eu vou tirar toda a roupa aqui de novo, vou ficar lá fora com o Léo no telefone, esperando certinho, exatamente às 8 horas, tá? Tipo, 15 minutos antes eu vou chegar e vou tentar fazer, tá ligado? Vamos ver, ele não pode saber que eu tô aqui na casa. Pra ele, eu já fui embora, ou seja, total silêncio absoluto que vai dar certo, beleza? Então se você curte vídeo assustando, vamos tentar pegar o Renato mais uma vez. Eu quero ver muito like aqui nesse vídeo, beleza? Então bora se arrumar. Vou ligar pro Léo mais uma vez, vou me posicionar ali. Vamos tentar assustar, vamos fazer esse vídeo. Então em 3, 2, 1, bora pro pior pesadelo do meu amigo Renato Garcia. Thiago, que bagulho palhaço lá, viado. Lembra lá? O cara mais... Lá fora da quadra. Quê? Sabe aquele bagulho de palhaço assassino que teve? Tem um palhaço lá fora da nossa casa, mano. Mentira. Um cara cheio de palhaço. Mentira. É sério, velho? Mano... Vem ver, vem ver! Mano, não é possível. Vem ver! Mano, não é possível. Vem ver! O que foi, viado? O bagulho tá ali. Quê?
O bagulho tá aqui, tiozinho. Sério? Aham. Abre aí, caralho. Abre o seu. Abre. Abre, Gu. Tem ninguém aqui, viado. Tá ficando doido, viado. Tá ficando doido mesmo? Nossa, tá louco? Aí deve ser o Thiago. Seu Thiago? Não, o Thiago não tá aqui não, louco. O Thiago já foi embora faz tempo. Vê se a moda tá aí. Vem, já. Desce comigo. Mano, você tá ficando louco. Thiago, você? Tá louco um palhaço aqui, mano. Thiago. Porta, mano. Eu fui abrir a porta e abriu, viado. Nossa, viado, mano, e aí? Mano, que susto, velho. Eu fiquei com medo depois, mano. Machucou, nego? Nossa, velho, tô morrendo de medo, eu juro. Eu sabia de tudo. Mano. Viado, ficou bom, pode falar. Não, foi legal, pode falar. Viado, seu senhor. Nego, você não, tá, você não tem noção do trampo que foi. Olha onde que eu tô com chave pendurada pra poder. Aquele bagulho da chave deu certinho, mano. Não sabia. Ah, sabia sim. Tá aqui pra te ajudar, mano. Tenta levantar, velho. Não, minhas pernas tá mole, velho. Eu vou tentar, não, sozinho. Cara, ele tá zoando. Não, sério, velho. Bateu. Oh, eu caí nas costas, mano. Mas sério? Tenta andar, velho. Tá zoando, seu bunda. Tô falando sério, é porque bateu a porta. A porta bateu muito forte. Eu vi, mano, tem dois começou a rolar. Vai levantar, Chorão. Só bateu na sua mão, vou até acender essas luzes aqui. Mano, vou falar pra você. Se tivesse mais GoPro, eu encheria a casa. Porque eu não tinha, tipo, não sabia se você ia correr pra lá, se você ia voltar lá pro Porsche. Tem outra câmera lá no Porsche, tem uma. A do seu quarto. Não, meu, viador. Mas o quarto tá lá ainda. Tá lá ainda? Eu ia pegar na mão, mas não deu, mano. Não deu? Foi muito rápido, velho. Ah, neguinho. Não, nem sabia. Sabe aquela hora que você falou assim? Não sei que hora. Ele tá aqui. Ai, o celular! Não, Renato! Não, para! Ai, não! Não dá, não, Renato! Isso aí dói! Não, olha, para, ó, essas brincadeiras não! Ô, tira essa chave daqui que tá presa aqui, esse negócio aqui! Aí! Que susto, mano. Na moral, velho. Viado, olha meu coração. Ô, sente que na meu hora, coração. Na hora. Sente aí. Você se sentiu louco, tá, viado? Ó. Na hora que você abriu a porta assim e falou: ai, tá aqui. Aí, mano, eu juro, mano, não dá pra ver que. Nossa, olha que máscara do lazarento. Não, essa é cabulosa. Eu, ó, comprei o look inteiro. Ah, olha, ó, a parte da bexiga eu não consegui soltar, mano. Ih, que lazarento. Ah, fiquei com medo de você me ver. Sabia, né, cuzão? Mano, eu não sabendo, fiquei com medo do caralho, velho. Você ficou me apressando pra nós ir, né? Atrasado, tem que ir. É, né? Tem que ir mesmo. Ó, Diegão. Que? Não, representei. É a segunda... Mano, todo mundo pediu a segunda parte do Pennywise, mano. Por quê? Você acha que isso é dar medo? Você vai ver o que é dar medo. É, sai fora, ó. Tá dominando nessa, que até eu sabendo, eu fiquei com medo. Enfim, galera, só que antes dele sair daqui, eu vou explicar tudo pra vocês. Essa
mano, esse mega susto. Só que antes eu tenho um recadinho pra dar pra vocês, ó. Se liga só nisso aqui. Bom, galera, eu sei que o vídeo assustando o Renato tá muito legal, mas antes da gente continuar, eu preciso contar pra vocês, só que tem um porém. O que eu vou mostrar aqui pra vocês agora é só para maiores de 18 anos, beleza? Como eu tô chegando, né, na fase tiozinho, quase 30, quero dizer pra vocês que a Blaze, galera, é um site de jogos onde você aposta e ganha dinheiro real através dos modos Crash e Double. Eu vou explicar melhor isso aqui pra vocês. Bom, galera, eu já tô dentro do site da Blaze, beleza? Esse aqui, ó, é o site da Blaze e a gente tá aqui no modo Crash. Bom, galera, vocês vão ver que tem uma linha, ela tá subindo ali, ó. Aí, ó, pronto, crashou, tá vendo? Você precisa retirar antes dela crashar. Tudo que você crashar antes, você ganha, beleza? Então eu vou explicar pra vocês aqui, ó. Vamos supor que você quer apostar aqui, ó, 100 reais, olha lá, a linha tá subindo. Vai, tá subindo. Vamos supor que eu quero parar em 1.5, vai. 1.5, ponto, retirei, pronto. Retirei, tá subindo. Aqui eu já tô ganhando dinheiro, beleza? Ó, vocês vão ver duas vezes. Olha lá, duas vezes, ou seja, 100 reais eu já teria ganhado aqui, ó, 200 reais. Ou seja, meu amigo, você ia duplicar o seu dinheiro. Galera, esse aqui é o modo double, beleza? É o mesmo esquema, porém esse aqui é com roletas, beleza? Como que funciona? Você vai colocar aqui a quantia, vamos supor que a gente queria apostar aqui 100 reais e você vai selecionar uma cor, beleza? Vermelho, branco ou cinza. Para você depositar um dinheiro dentro do site da Blaze, galera, é muito simples. Você vai clicar aqui em depositar, vai aparecer várias opções aqui, ó. Transferências bancárias, boleto, Bitcoin, ou seja, escolha a melhor forma de pagamento para você, mas a mais sugerida é que você faça pelo cartão, porque pelo boleto ele vai demorar 24 horas para cair o dinheiro na sua conta. Então se você clicar aqui em Visa, você vai colocar aqui o valor que você deseja e pronto, galera, na hora o dinheiro tá na sua conta. Bom, galera, vamos jogar uma aqui para vocês entenderem como funciona esse negócio. Bom, eu tô no modo Crash aqui, né, e aqui em quantia, vamos ver. Com quanto que a gente vai apostar aqui? Eu vou apostar 100 reais, beleza? Vamos começar com um pouquinho, 100 reais. Vamos lá, galera, eu preciso retirar o dinheiro antes dele crashar, senão eu perco. Eu quero 1.5, será que vem 1.5? 1.5, 1.5, tirei. 155 reais, a gente tá com 2.764, vamos lá. Vamos lá que a gente já começou ganhando, vamos ver. Ó, se eu tivesse continuado, a gente triplicaria esse dinheiro, ó. Mas eu fiz o certo aqui pra não perder. Olha lá, três vezes, entendeu? Mas a gente ganhou. Vamos jogar mais uma aqui, só que dessa vez vamos aumentar aqui esse valor, beleza? Eu vou apostar aqui agora 200 reais, beleza? Vamos esperar essa partida acabar e vamos ganhar dinheiro. Começando, galera. Só que agora a gente vai. Vamos lá, eu vou retirar. Tem que vir 1.5, vamos lá. Não, eu vou mais. Caramba, galera, perdemos mais 200. Não, vamos fazer o seguinte, eu preciso recuperar esse dinheiro. Eu preciso recuperar esse dinheiro, galera. Eu vou aumentar. Vamos para 500. Vamos para 500? Vamos postar 500. Então, vamos recuperar esse dinheiro? Vamos embora. Vamos lá, vamos torcer. 1.864. Estamos perdendo. Perdemos muito dinheiro. Vamos lá. Vamos lá, vamos retirar. Vem dois. Vem dois. Não vou nem olhar. Vai. Dois. Vamos recuperar essa grana. Vamos. Dois. Vem. Vem dois. Vai dois. Retirei. 1.053 reais, ou seja, 2.899. A gente tava com 2.764, fomos para 2.899. Ou seja, já estamos ganhando dinheiro. Ah, galera, lembrando, para você que é maior de 18 anos e usar o meu código promocional, você vai ganhar um bônus, beleza? De boas-vindas para você utilizar da melhor forma possível aí, beleza? Vamos ganhar dinheiro aqui, vamos junto, galera, vamos junto. Vamos lá, galera, agora a gente vai com o modo double aqui, ó. Lembrando, tá? Quantia, nunca esqueça de colocar aqui a quantia. Eu vou começar aqui com 100 reais, vamos começar pouquinho. Não esquece de selecionar a cor, lembrando que o vermelho e o cinza multiplica por duas vezes. Se for aqui o branco, multiplica por 14 vezes, meu amigo. Deixa eu ver quanto que dá isso aqui. 100 vezes 14. 1.400 mesmo, galera, corretíssimo. Ou seja, se parar no branco, meu amigo, tem muita sorte mesmo. Vamos lá, eu vou postar aqui, ó, no vermelho, beleza? Vamos lá, vamos começar uma partida aqui, ó. Rodou a roleta, moleque, vamos lá, vem. Vem vermelho, vai, vem. É só 100, não tem problema, vamos, vai. Vem vermelho, vem vermelho. Toma, moleque, toma. Ganhamos, ganhamos, 309. Um lucro de 200 reais. Fácil, galera, tá dando vermelho. Vamos no vermelho, velho, tá dando vermelho. Vamos continuar no vermelho, vamos lá. Bora, galera, vamos começar aqui, ó. Vai, roleta, roda. Vamos lá, menos 200, 2.609. Ainda assim a gente tá ganhando. Se perder não tem problema, é a saideira, eu paro. Vai, vai, vem, vem, vem. Então, galera. Ai, galera, tamo com lucro muito baixo agora, galera. O que que eu faço? Ah, essa foi a saideira. Será que a gente vai mais uma? Mais uminha? Pra recuperar essa grana? No vermelho de novo? Vamos no vermelho de novo? Ah, eu vou fechar, vai. Vou nem olhar. Roda a roleta, vai. A última.
A última, nem 2409. Vamos perder um pouquinho, mas não tem problema. Vem, vermelho. Vem, vermelho. Não! Não! Ah, não, galera. Eu fiz mais uma aqui só pra... Eu vou retirar agora. Eu vim aqui no outro. 1046, meu amigo. Eu tinha que recuperar esse dinheiro. Olha a minha conta agora. Eu vou até tirar a câmera daqui pra mostrar pra vocês. Não. Meu Deus do céu. Agora eu buguei o jogo. Ó, vocês lembram que a gente tava com 2409. Olha o tanto que eu ganhei aqui na última aqui, ó. 3.456, ou seja, mano, ganhei mais de R$1.000. E bom, galera, antes da gente ir embora, não se esqueça que dentro do site da Base tem uma aba aqui, ó, onde a gente consegue conversar. Ou seja, você vai fazer o seguinte agora. É o seguinte, galera, eu vou deixar o site da Base, beleza, aqui no primeiro link da descrição, beleza? Não se esqueça de usar o meu código promocional pra vocês ganharem esse bônus de boas-vindas. Vai lá no chat, vamos trocar uma ideia que eu vou estar esperando todo mundo lá, beleza? Aqui, ó, vai aqui, ó, primeiro link da descrição, site da Blaze. Bom, rapaziada, antes do ressair aqui que eles estão indo aqui, vai dar tempo de chegar lá? O cara não tá bravo não, né? Ah, vai, 15 minutinhos só, mano. Ah, 15 você é minutinhos. Vamos contar o making, ó. Ó, não, agora eu quero revelar, porque, mano, esse deu trampo. Pô, na hora que o Renato passar pro seu quarto, você me liga pra me saber. Eu não comecei a ligar pra ele, até que você falou aqui no meio do caminho. Ô, Léo? Ah, mano, olha só, assim, ó, já tava certo. 8 horas você já tinha avisado. Falei, mano, vamos tentar. Se não desce, o que eu ia ter que fazer? Sair dali e te pegar aqui e fazer você correr pra dentro. De algum jeito você ia ter que se assustar. Não, vocês mitaram, isso já é uma organização, tá ligado? É. Não, mano, deu trampo, ó. Olha aquela parte que ele foi lá no meu quarto ali. Você viu, meu? Não. Mano, eu ia te pegar lá dentro do quarto, só que você abriu a porta e fechou tão rápido que eu nem consegui, tipo, ir pra dentro. Se arrepender de hoje, mano. Por quê? Você acha que eu quero passar medo? Eu vou te ensinar o que é que eu passo medo. Renatinho. E as bexigas de novo, mano, ó, só pra vocês terem noção. Você deu um golpe, né, mano? Por quê? Também, né, mano? Não entendi. Te deixei no meio do mato. Você quer mais? Eu deixei você no meio do mato e é isso aí porque é mesmo. Verdade, aquele dia do jet ski eu passei medo, mano. Aquele dia do jet ski você abandonou ele. Não é pra você estragar minha bexiga, não, idiota. Você vai abandonar o lago. É. Só porque eu não sei nadar. Ó, precisei de 4 câmeras pra esse vídeo, mano. 4. E a máscara, vocês não tinham visto a máscara, mano? Fala 4 de novo, fala 4. Fechou, mano. Enfim, vamos ali que eu vou explicar. Léo, vem cá, vamos explicar aqui certinho, mano. Mano, esse vídeo deu trampo. Nossa, viado do céu, foi muito massa, mano. Que sensação boa. E lembrando, rapaziada, se vocês querem mais vídeos assustando os meus amigos aqui, beleza? Me deixem ideias, tá bom? Vocês viram que não é fácil fazer um vídeo desse. Tanto é que eu fiz um só desse naipe assim, tá ligado? Tão demorado, tão... Tipo, pode dar tudo errado, como também pode dar tudo certo. Mas é isso aí. Vou deixando o vídeo por aqui. Se você gostou desse mega assunto, deixa muito seu like.